Fala, galera, beleza? É com imensa satisfação que eu recebo vocês aqui. Desculpa a minha ausência de ontem, né? Eu estava num lugar muito difícil de ir, né? Assim, muita gente, tumulto, sem internet. Mas eu tava vendo, vislumbrando a maior torcida norte-norte a esse jogo muito massa, que eu acredito no título. Eu acredito no título. E acredito tanto que graças ao grande, a grande patrocinadora master do canal e ao centro de odontologia do Dr. Carlos, que pagou hospedagem, fez tudo isso, entendeu? O centro de odontologia, ele fica em Boa Viagem, novo endereço, graças a ele, assim, entendeu? Eu vou levar Samara lá também. Vou levar Samara lá no centro, para bater um papo com o Dr. Carlos, que é o nosso patrocinador, e fazer a nossa live aqui também, tá? Deixa eu só botar o assunto aqui rapidinho. Eu quero agradecer, primeiramente, esse aqui, ó. Quem vai para o jogo em Fortaleza? Comenta logo aqui, beleza? Comenta logo aqui. Eu quero agradecer a Esporta Sorte, meu amor. O presidente da Esporta Sorte, o diretor lá, Batatinha, que desenrolou a nossa passagem mesmo, pai. E vamos fazer conteúdos exclusivos para a Esporta Sorte, fazer vlog, vamos fazer entrevistas com torcedores, entrevistas com jogadores, todo mundo, tudo isso lá, começando a partir de amanhã. Já tem uma pergunta nossa na coletiva de amanhã para Gilmar Del Pozzo e para o treinador. Quem vai fazer deve ser o apresentador, né, da Copa do Nordeste. Mas a gente vai estar lá com a pergunta da gente. Ele vai falar o nome da gente, tá bom? E com isso, deixa eu falar logo nossos comentaristas, né? Primeiro as mulheres, né? Que ela foi para o jogo, guerreira, guerreira mesmo. Saiu de Paulista para a Arena de Pernambuco, São Lourenço da Mata, mais de 50 quilômetros. Entendeu? Nossa amiga Samara, boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, muito boa noite, galera. Um pouquinho sem voz mais uma vez, mas vamos embora. Culpa do esporte. Tá com a voz melhor? Tava melhor, né? Aí fui pro jogo, ficou pior de novo. Outro nosso comentarista que também estava no jogo, nosso amigo Renato Arcanjo. Seja bem-vindo, Renato. Tamo junto. Tamo junto, rapaziada. Pode chamar de Arcanjo mesmo, tá? Pra galera já pegar a intimidade. E também gritei muito lá, mas a voz tá tudo tranquilo. Chupei umas pastilhas Valda, tá tudo ok. Tem pastilha Valda, tem aquele negócio de Gengibre. chá, gengibre, tem gengibre, gengibre melhor, viu? Gengibre melhor, tal, mais baratinho, Tem tal. chá. Chá também é muito bom, beleza? Olha aqui, ó, gente, muito forte show, vai para a Copa do Nordeste, beleza? Vai para viagem, já tá pago, já tá pago. Eita. Tá pago 12.300 como sócio. Tá pago graças a essa empresa aqui, viu, galera? Eu vou botar o comercial dela que ela merece, pai. Ela merece mesmo. E eu quero agradecer a essa empresa que a gente vai para a Copa do Nordeste. Na minha vida, me ajude! Meu amigo! Preciso? Por que você não acreditou na sua sorte hoje? Dá uma segurada! Tem um negócio bom pra te contar! Chega aqui! Eita, esse comercial não pode, não. Esse comercial é muito antigo. Porque Nesiva já não faz parte mais da Copa do Nordeste. Boa sorte, né? Esse aqui é melhor. Esse mesmo, galera, esse mesmo. Esporte da Sorte, meu amor, paga até 1 milhão com apenas um pitaco. Mas vamos falar do jogo de ontem e aqui do canal Nordeste FC, né? É parceiro nosso. O nosso canal é embaixador desse grupo. Ele vai botar aqui os melhores momentos de ontem. Você só assiste aqui, viu? Muitos canais aí estão pegando as imagens do esporte disponibiliza e tá botando no canal. Não é a mesma coisa
E aqui, viu? Porque aqui é o único canal exclusivo nesse ano de 2022, certo? Pra fazer isso aqui, ó. Você assiste Nordeste FC com a gente. E eu esqueci a senha, hein? Não, tá Globinho. Lá, mais uma vez. Agora, agora sim, salvou. Final de Copa do Nordeste. Antes de botar o final de Copa do Nordeste, eu queria falar aqui, ó. Monte, o que Dalpozo tem contra Lã? Por que não bota o rapaz para jogar e mais tem que sacar Everton, Sander e Ronaldo? Pois se não fizer isso, não ganha. Agora, sobre Vanegas, nem pro banco serve. Meu amigo, minha amiga Samara, Lira Lira aí foi um pouco incisivo, né? Revoltado. Com todo respeito, eu acho que Ronaldo não comprometeu ontem. Você acha também? Analisa comigo? Ah, acho que não. Deixa a Samara falar primeiro. Veja, Ronaldo tem aquela deficiência de marcação, né? No gol de Zé Welleson, dois toques ali ele poderia ter interceptado. Mas também muita gente poderia ter interceptado o passe ali. Everton poderia ter interceptado um. William Oliveira poderia ter interceptado outro. Poderia ter interceptado o mesmo. Então, todo mundo teve uma parcela de culpa. Assim, não foi uma coisa que exclusivamente o Ronaldo comprometeu. Mas se ele fosse melhor em marcação, talvez a gente não tivesse levado o gol. Mas também outros jogadores tiveram responsabilidade também. Então, o Ronaldo não faz... não é titular. Não faz essa necessidade de dispensa de Ronaldo. Está sendo útil aí na temporada. A gente sabe que das deficiências que o Ronaldo tem já há muito tempo. Mas está sendo útil. Pelo menos como reserva, está sendo um bom reserva. E sobre Alan, também queria saber. Queria saber porque Dalpozo não utiliza Alan. Eu acho que o jogo de ontem era realmente para Alan ter entrado ali no final do segundo tempo, pelo menos. Não entrar de cara, obviamente. Mas faltou Alan no jogo ontem. Eu acho que ele só colocou Bill pela necessidade de fazer gol. Botou Bill no desespero e, por sorte, deu resultado. E Everton e Sander não tem como sacar do time, porque a gente não tem substituto à altura. Não tem como sacar. E é isso. E é isso mesmo, né? E eu não escutei, mas tudo bem, né? Tá tudo bem. Eu não escutei, é isso, mas tudo bem. É isso mesmo. Deixa confia, eu ver. Então, eu só concordei aí. Eu só concordei com a primeira frase do Lira Lira aí. Eu realmente acho que foi um vacilo do Dalpozo não ter relacionado o Alan. Inclusive, já na escalação, quando saiu, né, os atletas ali disponíveis, eu vi que ele não estava no banco, já a partir dali eu já achei errado. E dentro da dinâmica do jogo, eu acho que essa minha não concordância com o Dalpozo, ela só foi reforçada, porque o contexto do jogo, como a Samara falou, pedia para o Alan estar ali, pelo menos ter algumas minutagens, né? Com relação aos outros atletas que ele citou, né? Everton, Sander e Ronaldo. Eu não entendi direito, assim, porque eu gostei da partida do Everton e do Sander. Porque Sander é aquela coisa, né? A gente já conhece. Ele é mais raça, ele é mais transpiração, né? Falta aquela qualidade na frente, mas ele compensa com recomposição, obediência tática, marcação. Eu acho que eles foram bem ontem. Sobretudo o Everton, gostei muito. Acho que depois do Thierry, acho que o Everton foi o melhor em campo pelo Sport. Eu acho que ele foi muito seguro ali pelo lado. E o Ronaldo é aquela coisa, não é titular, mas vem entrando ali como segundo volante, como eu acho que ele tem que entrar. Acho que ele não é o cara para proteger a defesa. E ele não vem comprometendo. Inclusive, acho que ele entrou bem. Acho que ele deu uma dinâmica ali nova. Acho que o Dalpozo substituiu na hora certa, né? Porque o Bruno Matias estava com o amarelo ali. Aparentemente estava sentindo um pouco a pressão da torcida, né? Porque ele tinha errado ali umas duas bolas e tal. Então, acho que eu não entendi nada. Assim, sacar de uma vez assim para um jogo tão decisivo, né? Para a última final assim, é meio complicado. Mas é isso. Só concordei com a parte do Alan ali mesmo. E no mais é isso. Espero que no próximo jogo o Dalpozo relacione. Tanto ele como o Nares, né? Porque no penúltimo jogo
foi o contrário, né? Ele relacionou o Alan, mas não relacionou o Nares. Eu acho que são dois jogadores que têm muita utilidade no time. Eu acho que tem até, inclusive, potencial para ser titular. Não agora, né? Para esse jogo decisivo, assim, o último e tal, mas durante a temporada. Gente, o canal Mundo Esporte Show, com exclusividade. Vai sair aqui rapidinho. Não eu do ar, mas esse que está aqui, porque eu vou voltar para o computador. Só um momentinho, tá? Vai trocar de câmera, que aqui tem várias câmeras. Tá. Isso mesmo, minha amiga Samba. Tamo junto, tamo junto. Cadê, papai? Agora sim. Vou fazer assim. Pronto, voltou. Gente, é o seguinte. Alguma coisa aconteceu com o jogador Alanzinho. Alguma coisa aconteceu. Eu não sei o que é, não estou achando nada, não quero achar particularidade, certo? Se o jogador não for amanhã para o jogo, eu digo a você que ele não está com o grupo. Não está com o grupo. Entendeu? O volume está alto, isso mesmo. Infelizmente, vai ter que ficar alto, galera. Baixem vocês aí, porque eu estou num computador que não tem qualidade de volume, certo? Abaixem o volume de vocês. Infelizmente, eu já tentei abaixar aqui e não estou conseguindo. Mas voltando ao assunto. Se o jogador não vai amanhã para um jogo desse, que eu acredito que ele vá viajar, ele não está com um grupo. Por quê? Porque um jogo daquele de ontem, um jogador não está, da importância de Alanzinho, eu acho que ele não está. Tá. Vocês estão compreendendo a minha fala, amigos? Acho que sim. Está falando em termos de entrosamento com o grupo, relação. É mais essa questão, né? Está falando? Eu não estou escutando vocês porque eu estou com outro fone. Espera aí. Agora. Dá para escutar agora? Sim. Agora tu, pode falar. Tu se refere mais à questão dele não estar com o grupo em termos de relação? Não. Essa questão mais pessoal, de entrosamento com o grupo, seria isso? Eu estou dizendo no seguinte sentido, meu amigo Arcanjo. Eu vou apurar isso lá em Fortaleza. Eu vou apurar. O professor Dalpo disse que foi por opção técnica. Foi, ele não especificou, ele só falou isso, assim. É porque tinha que ser... Não foi disciplinar, ele não falou nada disciplinar, nada disso, né? A impressão que eu tenho é que realmente, assim, a impressão que eu tenho é que ele está optando nesses últimos jogos por um banco mais cauteloso. Está com excesso de jogadores defensivos, sabe? Tem o Ronaldo, tem o Pedro Vitor, que é um primeiro volante, tem o Blas Cáceres, que tem entrado como meia, mas não é exatamente um jogador ofensivo. Tem o Nares agora no último jogo e tal. Então, eu acho que ele não está querendo disponibilizar jogadores mais ofensivos, entendeu? Como o Alanzinho, como o próprio Nares, que eu citei aqui antes, que é volante e tal, mas ele comparado com esses outros volantes, Pedro Vitor, Ronaldo, ele é mais ofensivo. Eu acho que é mais uma questão de cautela mesmo, sabe? Eu não acho que não é algo... de qualidade, de grupo, assim, não. Não, eu não estou falando questão de grupo, não. Eu estou falando questão mesmo de... Pode ser comprometimento nos treinos, boa, Filipão, entendeu? Pode ser... Assim, os outros jogadores estão num nível maior que ele, entendeu? Por exemplo, Pedro Naresi também aqui, ó. Pedro Naresi também não tem chance como esse treinador. Ele tirou o Bruno Matias e colocou o Ronaldo. Jogador que não agrega em nada. E menos um em campo. Ângelo Rafael. Ângelo, com todo respeito, eu respeito a tua opinião, mas Ronaldo foi importante, pai. Ronaldo foi importante, ele conseguiu cadenciar o jogo. O Bruno, o Bruninho, que agora é Bruno Martins, né? Bruno Matias, isso mesmo. Eu fico confundindo. O Bruno Matias não conseguiu, um exemplo, parar José Welleson ontem. Não conseguiu. José Welleson ontem totalmente louco, livre, solto. Assim, não conseguiu parar. Eu acho que se Ronaldo tivesse feito, não poderia até assim, nem conseguir parar. Mas pelo menos abafar o chute, abafar aquela bola ali. E eu acho que a situação ali do gente,
O time cansou. Eu acho que o time cansou. E graças à bola parada de Juba, iluminada do meu amigo Bill, fizemos aquele golaço. E ele fala na coletiva que é do gol da guerra, né? Esse daí eu considerado uma coisa na Ucrânia e tal. Eu vou tentar colocar aqui essa fala no decorrer do nosso programa. Mas o jogo é de 180 minutos. Agora é a vez deles atacarem. Essa é a palavra, Samara. Essa é a vez agora deles atacarem assim e botar para cima. Entendeu? A gente botou acima agora. E agora é a vez deles botar para cima. Eu acredito na vitória. Se eu não acreditasse, eu não pedia a batatinha, não pedia a Mozi, as portas da sorte, não pedia ao centro de odontologia, a minha hospedagem. Quero agradecer também ao Dr. Carlos. E assim, a todos que ajudam, né, o canal. Mas principalmente essas duas empresas. Esporte da Sorte, Coxinha da Boa e ao Centro de Odontologia. Por quê? O jogo é jogado e a gente tem chance. Agora é a vez deles de bombardear. É que nem aquela parte do navio, né, Arcanjo? Que a gente atirou, tá. O avião, o navio não afundou. Agora eles vão vir com a rebordosa, né? É, que é a torcida, que é a torcida. E a gente tem que entrar com o que tem de melhor. Não é mudar o esquema tático, não é mudar jogador, é botar as melhores peças para esse jogo. É mudar, é não mudar, é botar o que tem de melhor. O que está melhor hoje, Bruno ou o Ronaldo? Em que sentido, Monte? No sentido de marcação. Precisa mais não, eu já coloquei. Não precisa colocar mais Ronaldo, não. Não, era água. Tô brincando. Era água aqui, a mulher tá retada comigo, velho. Tá com razão, né? É, eu cheguei de sair de casa ontem, era 4 horas da tarde, cheguei de 2 horas da manhã. Não tem como ficar bom, né? Sim, sim. Entendeu? E ela tava me esperando ali. Gente, rapidinho, segura aí rapidinho. Deixa eu ver se ela colocou minha. Pera aí, rapidinho. Vai. Tô mal falando, né? Tô batendo silêncio. Pronto. Vamos lá. Sobre Dalpozo. É, o jogo de volta não tem muito o que esperar, né? Sobre essas escalações de Dalpozo. Ele não relaciona jogadores mais ofensivos para o banco. A gente vem aí, provavelmente a gente vai cair naquela falácia de técnico retranqueiro que o Sport vem tendo nos últimos anos aí, exceto por Florentino. E a torcida não tem muita paciência, né? Ontem no jogo ficou claro que a torcida não tem paciência pro tipo de jogo de Dalpozo. Deixa eu te voltar aqui. Feminista, pai, é assim mesmo. Pronto. Feminista. Tá me escutando, foi, Samara? Não, eu botei no mudo. Foi foda mesmo, obrigado, isso mesmo. Foi foda mesmo, vamos lá. Tá, e aí eu digo a você o seguinte, fala. Tá falando aqui de Dalpozo, que a galera não tem muita paciência da forma de jogo de Dalpozo, né? Que é mais um técnico que provavelmente a gente vai voltar aí para o esquema retranqueiro que o Sport vem tendo nos últimos anos. A galera ontem no estádio demonstrou pouca paciência para aquela forma de jogo de Dalpozo, de tocar a bola para trás, tocar a bola ali na zona de defesa. É, a gente, agora, para a final, não tem muito o que mudar, gente. Agora aí, com o que a gente tá utilizando nesses últimos jogos, e torcer aí para que dê certo, né? Mas para o resto da temporada, a gente ainda vai falar muito aí de Dalpozo, questionar bastante coisa. Isso mesmo, perfeitamente. É, tem parada errada aí, vamos pensar que não. Questão de que era disciplinar e tal, e tinha dito. Fala, Arcanjo. Para esse jogo, eu acho que seria, só para pegar o gancho do último comentário, né, que o cara falou de Ronaldo e tal, para esse jogo eu acho que seria até interessante o Ronaldo jogar junto com o Bruno Matias e o Emílio Oliveira. Eu acho que, assim, ainda não tem uma ideia fechada aqui, né? Eu pensei, eu acho que seria uma boa, assim. Eu ainda não tenho ideia fechada na minha cabeça aqui, mas eu não acho que seria ruim, não. Porque, assim... Eu vou ser bem sincero, eu confio, assim, eu acredito que a gente pode ser campeão, mas eu acho pouco provável que a gente consiga ser campeão ganhando. Eu confio muito mais na questão dos pênaltis, assim. E a gente tem que ser realista, a gente vai para Fortaleza
Não é que a gente vai necessariamente para colocar o bumbum na parede, mas assim, gente, vai ser um jogo com, a, sei lá, 80% o Sport vai ter que estar aplicado defensivamente. É marcação. Assim, não adianta a gente querer achar que o Sport vai criar inúmeras chances, não. Sabe? É, tem que jogar com inteligência e, na minha opinião, tem que reforçar a marcação. Lembrando que reforçar a marcação não necessariamente é ficar só atrás com o bumbum na parede. Mas é reforçar a marcação para ter uma aplicação maior. Porque, assim, no jogo da ida, no jogo de ontem, apesar de ter sido 1-1, a marcação do Sport não encaixou no segundo tempo. Primeiro tempo do Sport, eu gostei. Mas no segundo, apesar do Fortaleza não ter tido, assim, chances tão claras, né? A gente não teve uma grande defesa de Maílson. O Fortaleza jogou, assim, com certa facilidade em termos de posse de bola. Né? No primeiro tempo, o Sport conseguiu equilibrar. No segundo, o Sport não marcou. Assim, acho que o gol que o Fortaleza faz é até algo que simboliza isso, né? Porque é uma bola no meio, que tem jogadores ali distantes de Zé Welison, que não conseguem marcar, e o Zé Welison vai lá e chuta a bola de longe. Eu acho que a gente precisa reforçar essa marcação no meio, que é o principal ponto do Fortaleza. Eu acho que para esse jogo específico, o Ronaldo poderia ser esse cara, porque é o cara que vem jogando assim. Né? Ele juntamente ali com o Bruno Matias e o Júnior Oliveira, acho que poderia ser uma boa. É o cara que vem jogando, é a opção. E só para finalizar, a questão do Alanzinho, né? Que o cara falou ali que poderia ser uma questão de treino, dele não se dedicar e tal, por isso que ele não está tendo chance. Né? É complicado a gente afirmar isso, porque assim, não estou comparando o nível dos jogadores, mas estou comparando a situação. Por exemplo, Eu também. Fala. O Gustavo, quando estava aqui, vocês se lembram que antes do Florentino chegar, ele tinha poucas chances, o Gustavo. Loser odiava Gustavo. Loser eu vou dizer a você o seguinte. Arcanjo. Que para Gustavo entrar, Thiago Neves, André Balada, teve que sair. Porque a gente não tinha peças suficientes para botar o Gustavo. Lembra, Samar, que a gente falava isso aqui? Aí era complicado escalar Gustavo e botar essas peças que eram conflitantes, assim, e que tinha peso, tinha voz no grupo, botar no banco, né? A gente tinha que manter no elenco para meio que manter uma gestão de elenco ali, uma paz de trabalho externo a campo. Tinha que manter esses jogadores, pelo menos, atuando como titular, né? Mesmo que não rendessem, que fossem sacados no meio do jogo. Mas, assim, não tinha possibilidade de sacar totalmente peças tão medalhões, né, do time. Sacar botar no banco de reserva, assim, de uma maneira tão brusca, né? Como foi com o Patrick e deu no que deu, né? Não, eu não falo nem questão de titularidade, mas é porque ele tinha pouquíssima minutagem com o Loser, sabe? E ele até entrava bem. Nas poucas vezes que ele tinha chance, nas poucas minutagens, ele entrava bem. Só que o Loser dava pouquíssima chance para ele, seja titular, seja entrando no segundo tempo e tal. Então, assim, é um contexto que eu vejo parecido com o Alanzinho, assim. Eu vi algumas falas desse tipo, assim, acho que o Gustavo não treina bem e tal. É muito relativo. Eu acho que o Alanzinho é o tipo de jogador que, quando o Dalpozo der chance, eu acho que o Dalpozo vai começar a enxergar que ele é um cara que tem utilidade e merece ser melhor utilizado, sabe? Porque, assim, é um cara que praticamente em 90% dos jogos que ele jogou, ele foi bem. Assim, eu não consigo acreditar que é um cara que vai ser descartável durante a temporada, assim. Não estou dizendo que ele vai ser o cara da Série B, vai ser o craque, mas, assim, esse cara tem que jogar, assim, ao longo da temporada, por tudo que ele já demonstrou, entendeu? Isso mesmo. Uma pergunta que eu quero perguntar a vocês. Everton, tá com alguma... O que é que vocês acham? Eu sou... Informações minhas... que ele sofreu uma lesão no jogo do CRB. O cara botou trava alta e tá machucado o pé dele. E tá jogando no sacrifício. Vale a pena botar Ezequiel ou manter Everton mesmo nesse jogo? Everton. Com certeza. Ezequiel não dá. Everton, a galera, eu vejo muita gente criticando o Everton ultimamente, mas pra mim, Everton tá fazendo bons jogos. Ontem perdeu muita bola, é verdade, mas pra mim foi bem. E ele cresceu muito com o Dalpozo, né?
Tentei silenciar, mas não deu. É tranquilo. Ele cresceu muito com o Dalpozo, o Everton, né? Eu, sem pensar duas vezes, eu escalaria o Everton mesmo que ele tivesse um pouco no sacrifício ali. Só se for uma situação que realmente não dê para jogar. Mas, se ontem ele jogou no sacrifício, então acho que é mais louvável ainda a partida que ele fez assim. Não que ele tenha feito uma partida espetacular, né? Acho que ele fez uma partida segura, não comprometeu. Isso. Mas diante dessa informação, se realmente foi isso, que ele estava sacrificado, então... Eu soube ontem que essa lesão dele, a chuteira do jogador, foi furada pela trava alta do jogador do CRB, do CSA, lá em Maceió, e automaticamente cortou. Vê como é que é uma trava. O cara levou um pisão, a chuteira do cara rasgou, e ele teve que lutar uma coisa assim, e não tá conseguindo sarar, porque tá com essa coisa, com essa lesão aí. Isso tudo assim, eu soube ontem, falei com familiares do cara e tal, ele disse, negão, e aí, tu acha que ele quer parar? Aí eu disse, rapaz, eu parava. Ele não para, pai. Não, eu parava, porque imagina, o cabacetino, uma dor, e não, eu não parava, não. Eu parava. Eu sou mole. Atleta, jogador. Eu com a dor de dente aqui, eu só falta cair no chão. É. Eu vou logo nos. Eu ligo de madrugada pro meu dentista. Vá pra lá, pelo amor de Deus, me ajudar. E o cara é meu irmão, meu compadre. Vá pra lá, pelo amor de Deus. Não, toma um remedinho, vai dormir, amanhã você vai lá. Mas eu tô falando sério assim, e eu digo a vocês isso, viu? Eu digo a vocês isso. O time do Sport, eu acho que é isso que Alanzinho não tem, não está ainda. Ele não, ele pode ter noção que o Sport é grande, mas acho que ele não está no mesmo nível desses caras que estão assim, gente, isso é um título importante. E acho que é interessante, às vezes, o cara, negão, vê de fora aí, analisa de fora, vê como é que é a nossa torcida, pai. Vê como é que é essa torcida. E aqui, ó, Anderson Vitor, Everton com uma perna só, no lugar de Ezequiel. Ezequiel é uma péssima contratação. Tem calma, galera. Essa aqui é a gente boa. Vamos lá, vamos dar uma oportunidade. A gente boa. Foi o melhor elogio que ele pôde fazer. Defesa de Ezequiel, ele é gente boa, pô. Ele é gente boa. Pobre zoeira. Vanegas, ruim. Não pra opção serve. Nem pra opção serve. Vanegas ontem não jogou legal, né? Eu não gostei do Vanegas ontem, não. Vocês gostaram do Vanegas? Ele vinha entrando bem, mas ontem ele foi bem mal mesmo. Mas acho que tem esse desconto, que nos outros jogos ele vinha bem, assim. Não descartava ele já para o próximo jogo, não. Mas eu acho que o Vanegas ontem jogou melhor que Jaderson. Jaderson ontem também, apagadíssimo, ele rapaz. Foi menos ruim, no caso, né? Ele foi menos ruim. É, exato. É como eu falo, é menos ruim. Ele foi menos ruim. É. Ele conseguiu fazer algumas jogadas ali. Deu alguma coisa. Porque o Sport também não conseguiu jogar muito no segundo tempo, né? O segundo tempo foi dominado. O Fortaleza dominou o Sport. Desceu as linhas de marcação e aí o Fortaleza dominou. Não pode recuar. Se der espaço, o Fortaleza vem. A gente tem que manter a marcação lá em cima, como foi no primeiro tempo. A gente sufocou o Fortaleza no primeiro tempo porque a gente marcou em bloco alto. Lá na defesa dele. Entendi, tô entendendo. Arcanjo, vamos agora para nossa zaga, entrosada, né? Eu já vejo o Sabino magro, mais magro, bem fisicamente. Eu era crítico do Sabino, mas eu vi ele pessoalmente, tá mais magro, tá mais fininho. Inclusive, eu tô fininho, viu? Olha o pescoço, já tá aparecendo, tá vendo? Na primeira live que eu fiz, tava assim, não, tava mais... Bom, melhorou aí. Só porque o cash caiu hoje, você tá nessa elogio, é seu almoçoso? tô brincando. Mas eu digo a você o seguinte. Assim, eu acho que Samar, ó. Sabino e o Thierry ontem não comprometeu, foram os melhores em campo. Na minha concepção, o melhor em campo a mim ontem foi do Sport. O Bill, assim, iluminado por Deus, né? Deus foi lá e botou o dedinho assim, ó. Vai, menino, tu tava na guerra e agora tu vai fazer a glória. Amém, igreja. Amém. Ele botou lá assim, ó. Mas aí, na moral, o iluminado foi o Bill. E o melhor pra mim foi o Thierry. E já botou o Bill no próximo jogo, viu? Já deixando spoiler aqui, mas depois a gente toca nesse assunto aí. É, mas você falando assim, você achou isso também, meu amigo Arcanjo? Fala que nem perto do microfone. O que? O melhor em campo? Campo e o iluminado. Então, pelo esporte, eu achei o Sabino, né? Eu achei o...
Ou, eu achei o Thierry. Eu acho que a zaga do Sport foi muito boa, mas eu acho que o Thierry ele foi mais decisivo, digamos assim, lá atrás. Porque ele tirou umas três bolas assim, que foram cruciais. Mas ele sempre atuou num nível muito parecido, né? Para você dizer assim, se um foi melhor que o outro no jogo, é só num contexto do jogo assim específico. Às vezes a bola ia mais pro lado dele. Pronto, contra o Náutico mesmo já foi Sabino, né? Porque o Náutico atacou muito pelo lado de Sabino. Né? Ele tirou Isso. muitas bolas. Mas em Isso. termos de nível, assim, de rendimento, eles sempre estão muito próximos, assim. É uma zaga que é inclusive de nível Série A, né? Acho que é nenhum exagero dizer isso. Eles provaram isso na última competição. E ainda bem que o Sport conseguiu manter os dois. O Thierry já tinha contrato, né? O Sabino também. Mas, diante da situação, né? Do Sport ter caído, situação financeira, a gente sempre tem aquele receio de poder sair. Aquela repactuação, né? Que a gente conhece muito bem no tempo de Milton e tal. E bota um salário mais baixo. E levanta pra frente. E bota não sei o quê. Tá aquela situação. Sama, pra você, quem foi o Iluminati? Ah, não. Faltou o Iluminati de... Iluminati não, definido, amarrado. É, o Iluminado foi o Bill, né? Não tem muito o que fazer. O cara levou o amarelo no banco, mas ainda entrou, ainda fez o gol de empate. E se Deus quiser, o gol do título, né? Quem sabe? Acho que foi ele mesmo. E eu já colocava ele pro próximo jogo, assim, por diversos motivos, assim. Pode achar aí que eu tô emocionado, que eu tô sendo imediatista. Mas, assim, eu acho que existem motivos para ele entrar. Primeiro, é o fato do Jaderson estar muito mal, assim. Muito, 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 muito mal. Eu sei que é importante repetir a equipe, né? Inclusive, acho que na última live eu até defendi isso, né? Não, eu entendo o Dalpozo manter o Jaderson para ter ali o entrosamento da equipe, manter e tal. Só que, assim, ele está muito mal, o Jaderson, gente. Assim, o Jaderson ele não consegue agregar em quase nada. Assim, até o Denner, ele está contribuindo mais do que o Jaderson. Eu, particularmente, gostei do Denner ontem, assim. É um cara que é limitado, A gente não pode exigir mais do Denner, mais do que ele pode oferecer. Né? Acho que, inclusive, se o Sport tivesse uma ou duas peças ali mais diferenciadas, acho que o Sport, inclusive, poderia ter ganho o jogo, né? Ter aproveitado as chances. Mas, enfim, dentro da limitação técnica dele, o Denner está entregando. O Jaderson, não. O Jaderson, a impressão que eu tenho é que quando o Sport, quando a bola vai para o campo ofensivo e vai para Jaderson, o Sport não consegue progredir. Então, assim, a gente vai para esse jogo, a gente tem que escolher assim, a escalação perfeita, digamos assim. E eu acho que essa escalação perfeita passa pela saída de Jaderson. Assim, já colocava o Bill, fez o gol, tá com confiança. Eu arriscaria. Aí tem gente que pode achar precipitado, mas assim, gente, é final, é último jogo. Tem que arriscar, assim, arriscar com responsabilidade, claro, né? Vai mudar meio mundo de time. Mas eu acho que dá para arriscar. Na final da Copa do Brasil, Nelson Batista botou dois, botou Cássio, o moleque da base botou Diogo, lateral direito que tinha vindo do Porto. Né? Quem sabe a gente não... O que é que a gente pode fazer isso, né? Não que vai acontecer a mesma coisa, né? Mas exemplo tem para a gente citar. E ali foi uma coragem grande de Nelson. Não é para todo mundo treinar, não é para todo treinador, não botar lá. Tirar um cara em menos de 20 minutos e botar outro. Eu acho isso. Deixa eu fazer aqui botar o vídeo de Bill aqui no nosso feed para a gente mostrar aqui o que ele disse, né, que é muito importante, que foi muito forte aquilo ali, foi muito forte. Daqui a pouco eu dou uma olhada no chat aqui, deixa eu só pegar o vídeo, para ele, Bill. Cadê? Vamos lá. Peraí, só um minuto. Tá carregando. Enquanto carrega, aí, ó. Marlon aqui falando, ó. Vanegas, muito abaixo ontem. Jaderson nem apareceu pro lugar. Não, pro jogo. Quem vem melhorando o futebol é o Denner. E o Búfalo estava cheio de perna ontem. Uma pergunta para vocês, meus amigos. O que é que a gente pode esperar do Denner? Gostaram, não gostaram? O doutor Carlos estava comigo ontem, do Centro de Odontologia, mandar um abraço para ele. Inauguração esse mês agora do novo centro, né, de odontologia em Boa Viagem, na Domingos Ferreira. Fica ali ao lado do Banco do Brasil, perto de Paulinho. Se quiser fazer um tratamento, botar faceta, clareamento, vocês vão lá. A gente vai falar disso futuramente. Mas o Denner ontem, Sabino chutava a bola, o jogador do Fortaleza não pegava
e ele mandava para Juba. Eu vi esse lance umas 3-4 vezes. Marlon dizendo aqui, eu também. Então ele tá vindo de convicção de encontro comigo. Eu queria saber de Arcanjo e da menina Sama. Maíra. Samara Maíra. Rubro Negro, Chibada. O que é que ela diz? Vai, Sama, tu primeiro, depois do Arcanjo. Primeiro as mulheres, né? Arcanjo vai entender, cara. Arcanjo é um cara. Eu já ia deixar pra ela de qualquer forma, né? Ia aguardar. Vai, Sama, fala aí. Denner. Eu sei que muita gente está falando que Denner está melhorando. Sei que tem muitos defensores de Denner aqui no canal, mas para mim, Denner realmente ele está fazendo uma função ótima sem a bola. Está. Mas ele é o camisa 10 do time, né, velho? Ele é o camisa 10, ele é o cara responsável por criar. Mas não dá. Denner acertou uns 2-3 passes, mas também o que ele errou muita coisa. Caiu sozinho, dominando bola. É, não dá. A gente precisa de um cara que chegue lá na frente e dê passos chaves, que crie jogada, que abre espaço, que quebre linhas. E Denner não é esse cara. Então, para mim, a opção seria ou pega a função que Denner está fazendo sem a bola e passa essa função para outro jogador, que para mim o ideal seria passar essa função para o segundo volante, não para a Búfalo, nem para ninguém da frente. Seria passar para o Bruno Matias. Ou recua Denner, bota Denner para jogar de segundo volante. Mas utilizar Denner como o nosso meio atacante, nosso cara de criação, para jogar assim, eu vejo como muito desperdício. É um desperdício. A gente não consegue criar com Denner. As jogadas de gol normalmente não passam pelo pé de Denner. Denner não tem participação nenhuma em gol na temporada. Então fica muito complicado a gente ter um cara que é responsável pela criação de jogadas em gol, que não realiza essa função. Ele perdeu um contra-ataque ontem, não foi, Sama? Menino, contra-ataque, que aquele bicho... Ele se atropelou, ele se meteu na bola, né? Ele ficou na mesma linha do zagueiro, do Búfalo. Ficou na mesma linha do Búfalo. Poxa, se ele não é atacante, ele é meia. Ele disse... Deixa o atacante disparar, que eu vou ficar aqui na sobreguarda. Se esse bicho não pegar, eu pego e ele manda a bola para ele de novo. Ele não. O homem correu, Arcanjo, desembestado. Eu não vou sair da frente de Búfalo. Aquele lance, vocês viram assim? Porque a bola ia para o Búfalo. Que o Juba pegou. Fala, Arcanjo. Aí ele pegou de frente lá e... Não fez nada. E parecia um colete. Eu queria ter visto... Dominou bola e caiu sozinho. Teve uma jogada até que ele acertou. Ele criou a jogada todinha, fez a triangulação, mas chegou aí para finalizar ia ser com ele, né? Ele ia dar a assistência. Ele ia fazer o cruzamento. Aí o cruzamento foi horrível. Nossa, não dá. O Denner é um cara que ele passa longe de ser a minha opção para meia, assim, para o time, para a temporada, né? Eu vejo o Alanzinho à frente, vejo o Everton Felipe à frente. Enfim. É um cara que, quando o Sport vai jogar, eu sempre tenho a expectativa mais baixa com relação a Denner. Eu não espero que ele faça grande coisa, entendeu? Então, é uma coisa que eu até reforcei. Então, a gente tem que pensar negativamente para ele sair positivamente. É, que nem aqui, ó. É que nem David falou aqui, ó. Boa noite a todos. Monte, manda um abraço para minha esposa. Ela está assistindo. Ela tá com raiva de mim porque eu não coloquei o garrafão de água no bebedouro. Muito boa a sua piada, viu? Você tá que nem Caio Chuva e Raul lá do Papo Clube fazendo piada. Pelo amor de Deus. Otário. Zé Ruela. Que revolta. Ó, então, é isso, assim, a minha expectativa com o Denner, ela é baixa, assim. Eu não espero que ele faça grande coisa, eu espero que ele contribua taticamente ali e não seja tão decisivo assim. Então é por isso que no jogo de ontem, eu acho que ele foi bem, dentro da limitação dele. Entendeu? Só que é aquela coisa, para esse jogo específico da final, eu manteria ele, né? Porque ele é um cara que... Ele tá pegando muito a segunda bola. E é um, assim, a gente não tem um cara aqui, se assim, Sabino manda, Maílson manda,
E não tá assim, não tá tendo uma pessoa que pare no peito, que dá uma assistência. Na contrapartida do contra-ataque, ele tá se embolando com a bola. A bola tá, é como se ele tivesse três pernas. Entendeu? E ela tá caindo no meio da perna. Lá no meio daquela direita, na esquerda, ela cai no meio. Aí ele embanana, pai. Ele embanana. Não, não tem muito o que fazer, não. É entrar com o mesmo time. A única possibilidade de mudar seria Jaderson, porque Jaderson aqui não. Tu botaria vem... Bill? Tu botaria o Bill, Sama? Tu botaria o Bill? Arriscaria. Eu pelo menos tiraria Jaderson ali no intervalo e já botaria Bill. Não entraria com Vanegas e botaria Jaderson e botaria Bill só lá no sufoco. Entraria com essa mudança mais planejada, assim, mais certa. Do que foi no jogo passado, né? É porque assim, o Denner, ele é um jogador mais voluntarioso, assim, ele é mais raçudo, é, mais físico, assim, ele não é tão talentoso, entendeu? Até por isso, concordo com a Sam, eu já falei em outras lives, eu acredito que ele não é exatamente um meio armador, apesar de vir jogando assim. A impressão que dá é que ele é um cara mais um terceiro volante, ou até um meia esquerda ali, sabe, que recompõe bem e tal. Mas esse camisa 10, de fato, ele não é. Só que assim, para um jogo desse, eu creio que ele vai ser importante, porque ele é um cara que ele morde muito ali na saída de jogo do adversário, sabe? Ele vai atrás, ele tenta roubar a bola. Então, acho que em termos de... E aquele osso, cão feroz, para ele morder. Eu vou dar isso a ele. Então, assim, em termos em termos táticos, né, de marcação, assim, de pressão, ele é importante, entendeu? É, e é o cara que vem jogando, assim. É, aí, para esse jogo, eu acho que eu manteria ele. Se fosse para tirar ele, eu tiraria só se for para colocar um volante a mais, o Ronaldo ali para fechar o meio, sabe? Entendi. Seria isso. E... Agora, claro, para o restante da temporada, assim, não é o meio ideal, eu acho que cedo ou tarde o Denner ele vai perder posição, gente. Porque não é possível que o Dalpozo vá continuar... No atual elenco, Arcanjo, tem algum, meu anjo, que vai tomar a vaga de Denner? Na minha opinião, como eu já falei outra vez, eu acho que o Alanzinho é esse cara. Assim, Nares também. Nares também, pra mim, corre na frente. Tem Nares também. Mas eu acho que se der minutagem a Nares, ele pode tomar a posição de Denner. Agora... Para esse último jogo, realmente, ia ficar com o Denner. Agora, na substituição, eu colocaria não colocaria Blas no lugar de Denner. Colocaria um Nares, um Alan. Porque para substituir Denner, a gente não vai ganhar. Nenhum jogador vai fazer a função sem a bola que ele faz. E a gente vai precisar criar, né? Então, se é para tirar Denner, ficar sem essa função de marcação, então bota um jogador que cria. Olha aí, ó, malvadinho pelo Sport Todo, moderador aqui do canal. Domingo, o jogo tem que ser o melhor do ano, pai. Aí eu venho aqui, ó. O melhor do ano, sabe o que é o melhor do ano? Quem vai trazer o melhor do ano? Não é o Faustão na banda e nem o Luciano Huck dos melhores do ano. Quem vai trazer o melhor do ano é esse cara aqui, ó. Cadê ele, você? Cadê você? Esse aqui, ó. Declaração de Bill. Vamos lá, vamos botar aqui, ele merece. Pedi tanto a Deus por esse gol. Eu não vou chorar. Eu passei por um momento difícil, né, cara? Vocês sabem. Saí de uma guerra e... Assim... É muito difícil pra nós. A gente sai de casa em busca do nosso sonho. E passa por uma situação dessa. Muito... triste. E eu pedi tanto a Deus pra me abençoar com esse gol, pra dedicar aos meus companheiros que estão lá. Não só da minha equipe, mas todo o povo ucraniano que tá passando por essa situação. Muito chato, muito ruim. E dedico esse gol a eles. Agradeço muito a Deus por ter me abençoado no momento certo. Forte, viu, gente? É forte. Eu não conheço ninguém. Eu não tenho um parente lá na Ucrânia. Mas quem vive qualquer situação de guerra. Mas guerra não é apenas a guerra em si, não, viu, gente? É guerra em casa.
é guerra de esposo dando em mulher, isso também é uma guerra para mim, entendeu? E eu tenho filha, eu tenho três filhas, uma tá aqui do meu lado, minha fã. Bom dia. Boa noite, filha. Bom dia. Ah. Para mim é bom dia porque acabei de acordar. E assim, é difícil, viu, gente? É difícil, é difícil, é difícil. E eu tenho um, assim, é complicado, é complicado. Assim, a turma diz, antigamente, né? Entre marido e mulher não se mete a colher, agora se mete, pai. A gente se mete que mulher é pra. É 190, meu irmão. É 190. E acabou-se. Foi bem forte mesmo, assim, que nem Pedro Lima falando aqui, ó. É, Lucas 12. Buffalo disse que ia fazer o gol domingo. Isso dá uma zica triste, hein, Sama? Pois é, falar é uma coisa, né? Tem que chegar lá e fazer. Por mim, ele nem falava nada. Arcanjo? É, já teve o diretor que falou que ia reservar, tinha lugar reservado no avião para a taça, né? Já. Vou ficar do lado. Eu já disse aqui no grupo. Já disse no grupo. Eu vou ficar do lado. Sou segurança. Não vai precisar pagar nada. E ninguém toca, viu? Já comprei até uma luva. É sério, comprei uma luva para ficar no traquejo com ela. Já tô. Eu também tô, pai. Eu também tô nesse esquema também. Eu também tô nesse esquema também. Quem viu um outro gol do José Welison e o jogador do Fortaleza foi lá e botou um. Pronto. No dia, eu tava de frente ao gol no camarote. Quando eu vi, o cara foi lá, virou. Por isso que a torcida foi lá e jogou água nele. Entendeu? E isso não foi nem súmula, graças a Deus. Isso não foi nem súmula. Porque, na moral, o jogador para comemorar ali na frente. Esqueci a torcida. Esqueci a torcida. E aí foi o que aconteceu, pai. Foi lá e vibrou assim na frente da torcida do Sport. Não existe isso não, pai. Não existe isso não. E eu digo a você, pai, tem que dizer isso mesmo, pai. Tem que. Juninho Capixaba foi? Boa, então aqui, o Felipe já tá ligado aqui no esquema. Foi Felipe. Juninho Capixaba, pronto. Tem nada não, pai. Tem que ser assim mesmo. O jogo é pra jogar, pai. O clima é esse, tem que ser tenso. Agora, eu quero ir pro jogo tranquilo, viu? Vou sem camisa, não vou mentir, lá eu boto que a tufa aí, tu diz que é perigoso. Vou até comigo meu aqui do Dessola. Do Nordeste, de Sola Nordestina, que ele vai me buscar no aeroporto, vai me deixar lá e tal. Mas eu digo a vocês isso. O jogo é jogado, o jogo é jogado. Vamos pra frente, mas tem mais coisa aqui, ó. Melhor jogador, Bill, Luciano Souza fala aqui, ó. Manuel José, pra ganhar o jogo tem que atacar, não. Pode ficar só marcando, se defendendo. Jogo tático é esse. O jogo é jogado. Poxa, eu acho que se defender demais, né, Samara? Complica, não complica não, minha amiga? É, ninguém ganha jogo só defendendo sem fazer gol, né? Jogo só se ganha fazendo gol. Ok que esse a gente pode ter essa vantagem de empatar e conseguir levar para os pênaltis. Mas só esse. Mas para o resto da temporada, foi nessa de a gente vai se defender que a gente ficou na zona do rebaixamento no Campeonato Brasileiro do ano passado, 7 jogos sem marcar um gol e a gente não ganhava jogo. Para ganhar, precisa fazer. Não adianta só empatar, não. Empatar não leva ninguém a nada, não. Isso mesmo, isso mesmo. É claro que o Sport não vai, obviamente, ter mais chance de atacar mais que o Fortaleza, mas é preciso também assustar, né? Porque senão os caras ficam muito confortáveis do ponto de vista psicológico, né? Emocional, e aí o Sport vai ser engolido. Então tem que ser um jogo de mais marcação, mas também sabendo atacar com inteligência, sabendo ter a bola e tal. É isso. Isso. Aquele lance de Juba foi pênalti para vocês? Qual lance? O sanduíchezinho que tava lá no Zá, aquele Sama que passou lá no grupo da gente, no grupo dos comentaristas. Passou e bateu o sanduíchezinho. Tu achou que foi pênalti aí, amiga? Não, acho que não. Acho que nenhum juiz daria esse pênalti, não. Foi corpo a corpo. Aquele tu não viu, não? Eu não lembro, não, mas eu daria. Tô brincando. Eu não. Eu vi só no. Eu vi no campo, assim, pela visão do campo, aparentemente não foi nada, né? Eu não cheguei a ver replay, assim, sabe?
Tanto que não, eu acho que nem o jogador sempre do esporte... é tudo, pô. No campo sempre é tudo. Ah, isso é verdade. No campo foi pênalti para Denner, foi pênalti para Juba, depois teve outro pênalti para Denner. No campo teve vários pênaltis. Mas... E o gol do Zé Welleson estava impedido. É, exatamente. É, não, mas eu não. Acredito que não foi nada, não. Acho que os jogadores do esporte, inclusive, nem reclamaram, né? Tem o VAR também para chamar, enfim. Agora, por falar em VAR, eu fiquei com medo do gol do esporte ser anulado, sabia? Lá no estádio, eu confesso que eu não comemorei 100%. Eu comemorei, depois eu olhei pro bandeira, vi que ele não levantou. Comemorei de novo, de leve. Aí depois fiquei com medo do juiz aqui. Aí depois que foi pro campo, eu comemorei mais mesmo. Olha aqui, ó. Marlon Fernandes. Quero agradecer a Marlon ontem, que Marlon ontem deu uma assistência danada. E o irmão dele também, um grande rubro-negro. E eu quero mandar um abraço para todos os membros do canal, viu, galera? Todos os membros que apoiam o projeto, aos comentaristas. Lembrando, assim, que eu gostaria muito de poder levar 2, 3 comentaristas para Fortaleza. Um dia vai chegar, pai. Um dia vai chegar, assim, a equipe. A equipe vai ter um câmera. A equipe vai ter 2, 3 comentaristas lá em... Um exemplo, eu fico em Recife, aí vai Samar e Arcanjo para Fortaleza, para São Paulo e tal. Eu acredito nesse projeto. Eu acredito muito bem nesse projeto, entendeu? E aqui, aí, ó, o Marlon tá falando aqui, ó. Sport tem que cair matando pra cima dos paretas do Fortaleza. Esperebas. Não pode... Esperebas. Não pode deixar os caras respirar. Se ficar esperando, vai levar balão. Eu digo o seguinte, a gente tem que esperar, pai. Porque senão, se a gente for pra cima, os homens deitam e rola. Os homens são rápidos, pai. Os homens são rápidos. Lucas Lima, Romarinho, Wesley, Moisés, o outro menino lá que estava no... Eu acho que assim, acho que ir para cima no sentido de marcar em cima, eu concordo, mas de botar ataque não tem como, não. Não vão nem deixar, gente. Mas a gente precisa ter essa postura que a gente teve no primeiro tempo do jogo passado. A gente tem que marcar alto. Se deixar eles chegarem na área da gente, eles arranjam espaço. Se a gente marcar como marcou o Ceará? A gente não marcou o Ceará, né? O Ceará a gente deixou eles tocarem e confiou na... No segundo tempo foi que ajustou, né? No primeiro tempo foi só Maílson ali salvando. No segundo tempo foi que ajustou. É até difícil comparar porque era Florentinha ali, era outro contexto. Mas eu acho que eu entendi o que o Moto falou. É, marcar mais atrás, né? Com as linhas mais baixas. Isso, né? Isso. Desculpa, foi mal, Arcanjo, desculpa. Então, eu acho o seguinte, o cenário perfeito é você conseguir marcar em cima, porque você sufoca o adversário e você evita que ele saia com tranquilidade, né? É, o ideal é fazer isso nos dois tempos. Só que assim, uma coisa que me preocupa muito é que já pelo segundo jogo seguido, aliás, pelo terceiro, né? Contra o CSA, acho que teve isso um pouco também, mas sobretudo agora contra o Fortaleza e contra o CRB, o Sport caiu assim, vertiginosamente. Vamos colocar aqui os melhores momentos? Vamos colocar os melhores momentos? Vamos lá colocar aqui, que aqui, aqui é o único canal, viu, galera? Melhores momentos só aqui. O último vai acontecer agora. Próximos anos não sei não, só botar lá não. Mas esse momento não. Esse ano vamos embora. A impressão que eu tive é que o Sport caiu muito assim, do ponto de vista físico. E assim, não sei se vocês perceberam, mas quando o Sport tentava atacar, era com o Búfalo, o Juba, assim, 2, 3 jogadores. Sabe, o Sport deu muito campo pro Fortaleza. Então, o que me preocupa é isso, assim, o Sport marcar em cima, logo de cara, no primeiro tempo, e no segundo tempo cair. Porque se cair do jeito que caiu no segundo tempo, tanto contra o Fortaleza como o CRB, rapaz, acho que os caras engolem, assim, vem com tudo. Principalmente jogando em casa, com a arena lotada e tal. Então, assim, tem que ver como é que vai ser essa estratégia. Talvez, não estou dizendo que é o certo, mas talvez seja mais inteligente jogar com as linhas um pouco mais baixas. Quando eu digo mais baixa, não é lá atrás, do meio campo para trás. Mas assim, não tão em cima, marcar meio que a partir da segunda linha ali, sabe, do meio campo e tal, para não cansar tanto, marcando em cima, para ir no segundo tempo conseguir dosar melhor essa marcação, para não ter esse desequilíbrio físico, sabe? Everton Felipe, tá, Arcanjo. Como é? Everton Felipe tá fazendo falta? Na minha opinião, sim. Assim, só que é mais por uma questão de carência do que propriamente individualmente. Sim. E propriamente do Everton Felipe, assim. Porque acho que nada me tira da cabeça que o Everton Felipe no lugar do Denner ali, acho que o Sport estaria melhor.
Não sei se melhor ao ponto de o Sport ganharia o jogo ontem se estivesse com o Everton. Não sei, acho que não dá para afirmar isso. Mas assim, ele é um jogador que ele é melhor que o Dene. Mesmo com os erros dele, é um cara que erra muito. Só que ele tenta muito também e às vezes acaba acertando um grande passe. Tem uma coisa interessante sobre o Everton Felipe, que ele é um cara que ele só tem um gol e uma assistência na temporada. Aí você olha assim, olhando para o meio campista, é pouco. E de fato o Everton, durante toda a carreira, ele é um cara que não é tão bom em números. Porém, se você for analisar os gols do Sport, ele é um cara que, mesmo não tendo participação direta assim, de passe de gol, ele tem uma participação efetiva nos gols, assim, tipo na pré-assistência, digamos assim. Tem vários lances. Por exemplo, um jogo que simboliza muito isso é contra o Náutico na Copa Nordeste, que o Sport ganhou 3-2. O gol de pênalti de Mikael, ele sofre o pênalti, mas é um passe em profundidade de Everton Felipe, que deixa Mikael em condições, ele sofre o pênalti. O último gol de Mikael, que é um passe de Alanzinho, tem um passe de Everton Felipe, que ele dá um lançamento, e o lançamento vai atrás da zaga do Náutico. É um passe decisivo, assim. Só que assim, não vai para a estatística, porque não é um passe direto. Mas se você for analisar, ele é um cara que tem uma importância nos gols do Sport na temporada. Contra o Santa também, né, aquele cruzamento de Paulinho para o gol de Rodrigão, que é o gol de empate. Ele dá o lançamento para o Paulinho, né, um lançamento de longe e tal. Então, assim, é um cara que ele é útil, assim, não é nenhum craque, né, não é decisivo, assim, tem sua limitação. Mas eu acho que dentro desse elenco, principalmente nessa carência dessa posição de armação, acho que ele é um cara que faz falta, assim. Samara, depois de um jogo que Arcanjo aí falou tudo, o primeiro tempo todo, os 45 minutos, ele deixou para você 10 minutinhos aí. Fale aí rapidinho do jogo de... Foi mal. Falei demais, não foi? Então, brincando. Passou o primeiro tempo todo de melhor momento. Samara, o que é que tu achou? Everton Felipe tá fazendo falta, amiga, nesse jogo? Eu concordo com o Arcanjo, com o que ele falou. Essa é a minha grande reclamação com o Denner, né? Todas as jogadas de gol da temporada não passam pelo pé de Denner. O único gol que ele teve participação foi no jogo passado, no primeiro, segundo gol do jogo passado, contra o CRB, que ele forçou o CRB a botar a bola para a lateral, ali na intermediária, aí, e ele cobrou o lateral. Depois daí, ele cobrou o lateral para Sabino, e Sabino tocou a bola e deu toda a jogada, porque resultou em gol. Essa foi a participação de Denner em um gol na temporada. Ele forçou um lateral. Mas, assim, Entendi. Eu tenho certeza que ele não forçou esse lateral pensando estrategicamente. Não, desse lateral aqui vai sair uma jogada de gol, com certeza. Era impossível ele pintar isso. Mas em todos os outros jogos, todos os outros gols da temporada, Denner não participou de nada. E sobre esse jogo aí, a gente vê aí claramente, né, nos melhores momentos, que no primeiro tempo o Sport estava marcando muito em cima, e concordo com o Arcanjo que isso é uma postura de jogo que desgasta muito os jogadores, cansa muito os jogadores. Mas é final, né? Final. A gente tem que manter um ritmo absurdo. Tem que esquecer campo, esquecer cansaço, e a gente tem que jogar o melhor que a gente pode na final. Entendi, perfeitamente. E aí, no segundo tempo, quando a gente baixa as linhas, deixa o Fortaleza chegar, só dá Fortaleza. Fortaleza chega com tudo. No primeiro tempo, inclusive, marcar alto era uma coisa que estava dando resultados para a gente, né? Porque a gente estava conseguindo recuperar a bola ali e já conseguia alguns contra-ataques. Aquela bola de Juba que ele perdeu o gol de frente para o gol, que o Parraguês dá voltando para ele a bola, foi resultado dele recuperar a bola ali na área de defesa do Fortaleza. Então, marcar alto é muito importante, porque além de não deixar o Fortaleza chegar, ainda nos gera oportunidade de gol. Gente, lembrando para vocês que amanhã, às 7 horas da manhã, o Instagram do Mundo Esporte Show já vai estar na cobertura completa da viagem da gente, entendeu? Todo de tudo lá, do avião, do casar. Fiquem ligados no Instagram do canal Mundo Esporte Show e no Instagram da Sport da Sorte, entendeu? Todos esses dois Instagrams estão sempre acompanhando, vai estar ao vivo lá, vai ter entrevista, já tem tudo isso. Eu vou tentar bater uma entrevista com o presidente do Sport. Estou levando o microfone, estou levando equipamento para fazer live amanhã de pré-jogo, se der tempo e tal. Eu faço rapidinho no Instagram. Se não puder aqui no canal do Mundo Esporte Show, vai ser no Instagram. E automaticamente o pós-jogo vai existir, tá certo? Eu gostaria até de, já que o jogo é fora,
Eu gostaria da participação de todos os comentaristas, se puderem fazer aí, alternados, tal. Um exemplo, o jogo é de 6 horas da noite, a gente faria de 5 horas, entendeu? Depois faria, dava uma pausa, faria outra live às 8h30, e aí vai, né? E aí vai, e aí vai mesmo. Vai ter link para isso aí, assim, a gente tem aqui juvenil, a gente tem, eu não sei se o juvenil vai estar disponível, porque ele trabalhou ontem, mas porque tá, não sei, queria saber se Arcanjo poderia amanhã no sábado, não sei, Samara também, Tiago Carvalho, Douglas, amanhã participar do programa, amanhã é final, né? Amanhã é sábado. Amanhã não, desculpa, domingo. Entendeu? E aí a gente vem direitinho aí, vamos lá. Que é a final, amanhã, né? Final é final. Amanhã eu tô. Amanhã. Domingo, dá pra você? É de noite, né? Depois do pós-jogo. Isso. Não sei, eu posso ver. A gente vem aqui direitinho, tá entendendo? Vamos falar aqui rapidinho. Eu queria falar também desse juiz aqui, mas o Instagram vai estar ativo, viu, galera? O Instagram vai estar ativo demais. Cadê? Peraí, calma. Bota a mão pra cá. Ajuda aí, meu amigo. Esse meu patrão. Esse juiz aí, foi bem, galera? Foi bem. Eu queria perguntar também aos torcedores, que eu não tô conseguindo visualizar os comentários, mas eu queria saber de vocês. Eu queria saber de vocês como é que tá, assim, o que vocês acharam do juiz aí, Samara, Arcanjo, o que é que vocês acham do juiz? Eu não gostei, teve lances que ele poderia ter dado cartão e não deu, lances que ele deu cartão e não era para ter dado, o cartão que ele deu para Bill, ele não sabe nem por que deu, não foi esclarecido porque ele deu cartão para Bill. E deu cartão para o banco. Então, é final, né? Era uma final. Então, a gente precisa de um árbitro preparado. Entendi, perfeitamente. Arcanjo? Eu achei razoável, assim, nota 6,5, 6,3. Ele teve alguns lances que ele não marcou falta, que foram faltas, tanto para o Fortaleza como para o Sport. Acho que teve alguns cartões também que ele podia dar, mas acho que não teve nenhum grande comprometimento dele, não. Algum lance, assim, decisivo e tal. Acho que, no geral, ele foi ok, assim, razoável. 6,5. Deixa eu tirar aqui. Agora eu quero ver o torcedor falando aqui, né? O torcedor é raiz. O torcedor não mede esforço, não. O torcedor bota logo pra aí, ó. Juiz fraco. Não gostei dele. Ele parou muito o jogo. Dava falta. Esse juiz, eu acho que ele não comprometeu, não. Ele apitou com segurança. Marla falando aí, ó. Marcílio João, fraco demais. Contra o CRB foi o mesmo jeito. Darlan falando aí, ó. Lucas, ele parou muito o jogo. Marcílio João aqui, esfriou o jogo mais que o goleiro adversário. Isso mesmo, galera. Isso mesmo, perfeitamente. Eu também tô achando isso aí. Eu gostei dele no jogo do CRB. Eu achei ele seguro. Mas foi ele também. Mas na final eu não gostei dele, não. E alguém perguntou aí, Malvadinho perguntou se eu ia sem camisa. Não, vou de camisa. Eu vou no avião. Eu tenho a laranja, a preta, a amarela, a verde. Eu tenho a de treino. Eu tenho toda. Eu vou amanhã. Não tem outra roupa. Quer dizer, tem, né? Depois ali, ó. Boto na Itoca. Boto uma branca, um pijama, uma Samba Canção. Pronto, pá. Mas só vai ter do esporte uma camisa branca que se de repente perder. Tô aqui, né? Tô tranquilo. Tá aqui, se eu passar no meio da torcida do Fortaleza, vai que acontece uma zebra. Vou como? Eu aprendi isso lá quando eu fui pra Bahia. O taxista disse, deve ter que descer aqui, legal. Tem como passar ali, não. Aí eu desci aqui no meio desse povo, moço. Só quer me matar, é? Só vai preso, viu? Aí ele disse, tem como não, meu rei? Tem como não, meu rei? Ah, meu rei, né? E você é o bobo da corte, a Macebosa. O que é a Macebosa? Eu fui lá, é uma Macebosa mesmo. Vou nem pagar a corrida. Não, cachista, ele paga a corrida e tal. Eu paguei de desconto a ele. Tá ligado que a Fonte Nova tem uma pista bem grande, né? Não sei se vocês já foram. Tem uma pista bem grande. Eu tava lá em cima, pai, lá perto do Pelourinho. E você desce tudinho ali, meu irmão, só tinha baiano, meu irmão.
só tinha baiano. Oxe, desci tudo e disse, bota a camisa, Rubro Negro, bota a camisa, Rubro Negro. Oxe, e ele só dando chinelo assim, ó. Lixa na cabeça, lixa, dando lixa na cabeça. E eu passando correndo, né? E eu passando, né? E eu passando. Aí, pronto, cheguei lá, tirei a camisa do da Intoca. Aí botei, pronto. Oxe, vai mais nunca, pai. Eu disse, ainda bem que eu vou com um avião do esporte e tal, vai ter um negócio lá diferenciado. E aí, pronto. Deus queira essa. Eu acredito na taça. Eu acredito. Mas acredito naquele jeito, Samara. Quanto Fortaleza, quanto Ceará, tá ligado? Acredito com medo, né? Aquele com medo, né? Mas eu acredito. E eu falei desde o começo, a gente pode ser campeão com dois empates. Aconteceu o primeiro, falta o segundo. Tu acredita numa porcentagem, dá quanto pra você? Rapaz, olha, eu não quero que a galera fique com raiva de mim, não. Pense que eu tô querendo zicar, que eu não sou torcedor. Eu sou torcedor. Mas eu não tô tão confiante. Tá certo, meu irmão. Também tô assim. Não vai que não. Agora, claro. Quando chegar no domingo, eu vou torcer feito louco. E é lógico que eu acredito. Sobretudo nos pênaltis, assim. Mas, assim, pra ser realista, eu acho que há um favoritismo muito grande, assim, pro Fortaleza. Eu acho que é, tipo, 35%. É 80-20%. Ou a 25 para 75, assim, acho que. Porque é o seguinte, o que me preocupa muito não é só a qualidade em si, são vários aspectos. Assim, a qualidade técnica, entrosamento também. É, mas é a questão da intensidade, sabe? Porque, repito, o Fortaleza não teve grandes chances, mas assim, ele teve muito espaço no segundo tempo. E eles jogaram aqui, sob pressão. Lá, em tese, ainda trabalhando com lógica, né? Com teoria. A tendência é ser ainda mais intenso. Eles terem chances mais claras, entendeu? Se o Sport manter essa postura de cair no segundo tempo. E, além disso, tem a questão do elenco, né? Porque o elenco do Fortaleza... Porque, assim, às vezes a gente critica do oposto por algumas opções, mas, assim, a gente tem que ver também que o elenco do Sport ainda, né? Para jogar contra uma equipe dessa, contra o Fortaleza, é insuficiente. Ele olha para o banco, não tem tantas opções. Né? O Vojvoda ontem... Pô, o bicho tirou Kaiser, Robson, entrou Romero e Moisés. Tirou Lucas Lima e entrou Romarinho. Meu irmão, o cara dá sangue novo e é basicamente a mesma qualidade, tá ligado? Então, assim, é um cenário muito difícil. Mas, apesar de eu não estar tão confiante, eu acredito. E vamos embora, vai passar nos pênaltis. Se Deus quiser. Aí... O João falou aqui, ó. Malvadinho aqui não, é Elton dizendo aqui, ó. Fofão, eu acredito desde Dallas, Estados Unidos, seu programa aqui está crescendo e pelo esporte todo. Obrigado, Elton. Tamo junto. Vamos embora. Quero mandar um abraço especial ao pessoal dos Estados Unidos aí, ó. Consulado de Atlanta, todo mundo aí. Quero mandar um abraço especial também para meu amigo Max Jordani, um grande rubro negro chibata. Lucas 12, Fortaleza 95%, esporte com 5%, pelo esporte todo. Certo? Esse aí tá confiante, viu? De cabeça para baixo. Aí, ó. Darlan deve ter que fechar o meio. O que, Sama? Desculpa. Enquanto tiver 1% de chance, a gente acredita, né? É verdade. Gente, a live tá acabando aqui, mas eu vou fazer aqui essa perguntinha que é interessante. Eu entraria no 3-5-2 liberando os alas, Búfalo e Bill no ataque. Mudar vale a pena? Jogou o ano todinho no 4-1-4-1. Um jogo só, mudar vale a pena, Sama? É muito complicado mudar. Inclusive, não mudaria nem as peças que eu tenho criticado, né? Entraria com o mesmo time. Agora, a questão de 3-5-2 é que o Fortaleza joga no 3-5-2, né? Seria seria um espelhamento de estratégia. Mas não sei se o time vai se adaptar. É muito complicado fazer uma mudança brusca assim no jogo decisivo. Eu manteria a mesma coisa, agora melhoraria na substituição, no decorrer do jogo. Sentindo o jogo, a gente pode fazer modificações mais claras, modificar não só as peças, mas também a forma de jogar, né?
Eu acho que com o próprio William Oliveira poderia fazer o 3-5-2, né? Ele dava uma recuadinha e tal, e voltava, dava aquela liberdade aos alas e tal. Eu acho que mexer assim muito é mexer demais. Mexer muito é mexer demais. E quando você mexe muito, sobe aquela nhaca e dá zebra. Eu acho que mudar dessa forma assim, 3-5-2, realmente, assim, se for três zagueiros, eu acho que é uma mudança muito brusca, sabe? Eu acho que talvez aí é chamar demais o Fortaleza. Eu acho que, assim, se o Dalpozo entrar com a mesma equipe, eu não vou criticar. Eu acho que ele vai estar sendo coerente. Mas eu acho que é válido uma ou duas mudanças ali para reforçar um pouco mais a aplicação, o tato que é a aplicação na marcação. Porém, essa mudança, essa aplicação, na minha opinião, não passa por três zagueiros. Eu acho que eu... Olha aí, ó. Colocaria no máximo ali mais um volante, tá ligado? E uhum. Aí poderia até fazer essa tua variação que tu falou aí do William Oliveira, né? Colocando mais um volante, o William Oliveira se fixa mais como terceiro zagueiro em alguns momentos da partida. Aí o Sport fica com dois volantes, mas o William Oliveira um pouco mais recuado. É uma opção, porque o William Oliveira não é exatamente um zagueiro, o Sport não vai estar tão defensivo, né? O Sport ainda vai ter ali uma presença física no meio campo com o William Oliveira, né? Mas eu não usaria três zagueiros especificamente, não. 3-5-2 só se for uma variação, né? Beleza. Enfim. Viu aqui, ó. Thiago Galvão do Mesquita, membro do canal. Galera, seja membro do canal, ajuda aqui a gente. Assim, você sendo membro, ajuda o canal aqui. Eu gostaria muito de poder viajar com todo mundo aí. Tem que ser membro, galera. Tem que ser membro. Botar Samara, botar Arcanjo, botar Thiago Carvalho. Poxa, trazer Thiago Carvalho de Caruaru para ir para Fortaleza, para ir para Salvador, para ir para Rio de Janeiro, São Paulo, botar esse pessoal para trabalhar, galera, para viajar mesmo assim, porque é só o canal que consegue fazer isso. Bill jogou 7 minutos e o pessoal já quer ele de titular. Essa é a torcida do Esporte. É verdade. Se esse jogo for para os pênaltis, Maílson se consagra de vez. Samara, aí a gente perde o menino, né? De vez, né, amiga? Mas é o caminho, provavelmente é perder ele, com ou sem esses pênaltis de domingo. Então, tomara que seja nos pênaltis. Eu confio mais a gente ganhar esse título nos pênaltis do que nos 90 minutos aí fazendo gol. Isso mesmo. Olha, Marlon falando aqui, a torcida do Ceará tem raiva da gente. Além do mais, a gente foi campeão lá em 2014. Vamos ver. Alanzinho tem que entrar, a turma tá querendo Alanzinho, a turma fala, Lisca doido. Deixa o professor. Deixa o padre. O padre tá com aquele. Tá com a chaminé verde, ele tá invicto. Vai terminar o invicto a Copa do Nordeste. E lembrando, galera, que quarta-feira tem jogo já, viu? Do Bodão. E eu tô lá. Bodão, tô lá. Eu vou levar meus primos. Vou levar o Salgueirinho. Salgueirou. Vamos embora. Entendeu? Vale lembrar que Fortaleza tem bons cobradores. Mas a gente tem Maílson. Tem Maílson. Ele é meio, né? Baixinho ali. Maílson vai. Aí, Monte vai ser 2-1 Leão. Eu acho que não, meu pai. Eu acho que vai pros pênaltis. Não vou mentir. Eu palpitei no bolão 0-0. 0-0, acho que não é, não. Vai ter gol. E vai ser de pênalti, pai. Vai ter gol. Tô dizendo a você. 0-0, hein? Se o primeiro tempo terminar 0-0, é bom que termine o jogo todo, né? Mas assim, evitar que o Fortaleza vá para o intervalo ganhando é muito importante, velho. Com certeza. Essa pressão pode. A torcida pode não sei o quê, né? Vamos embora, velho. Samara, só vejo o jeito da gente trazer o caneco cearense. Vamos embora. Não entendi muito, não, mas tudo bem, né? Acho que é porque ele falou do resultado. Do resultado. Alguma parcial de ingresso? Mais de 45 mil, viu, galera? São mais de 45 mil pessoas já. Pode bater até 60. Meu Deus do céu. 60 ser humano lá dentro. E a parcial dos aflitos já passou de 10 mil, viu? Sintam-se invejados aí. Os aflitos aí já passou de 10 mil. Os aflitos. O Alves Rumo fez até aquele telecast lá dessa empresa sua vizinha. Analisando, eles agora trabalham no IBGE e naquela demarcação agrária.
vê os espaços vazios e diz, ali cabe 5. Aí bota menos 5 aí na cotação. Eu tava escutando, eu escutei, 2 minutinhos, eu tava no carro, 55 mil, ó. Marcelo João tá falando aí, ó. Marcelo, se você for de Fortaleza, dá uma entrada comigo, fala comigo no Instagram. Você for de Fortaleza, fala comigo no Instagram. Eu queria uma ajuda tua, mas qualquer coisa, uma ajuda tua é interessante. Samara, você entraria com 3 zagueiros ou 3 volantes? Boa pergunta do Felipe. Acho que ele perguntou, e 3 volantes? Dá, moço, aí, meu filho. Ou é 3 zagueiros ou 3 volantes, né, meu amor? Quer botar os 12 da barra, os 12? Peça os 2 mais 1. É, 10-0-0. Meu amor, foi ótimo, meu amor. Não. É, meu amor, não, é sério. Ai, Deus. Não, tem que chamar do meu amor. Nem com 3 volantes. Entraria com 4-4-1. Mesmo time, né? O mesmo time, Samba. O mesmo time? É, mesmo time. O máximo que pode acontecer é tirar um Jaderson ali e colocar um Bill, mas seria muito arriscado, porque o Bill só jogou 7 minutos. Boa, basicamente, mesmo time. Não dá para inventar muito na final, não. Ele pode até, de repente, entrar com o mesmo time, mas só que fazer algumas mudanças, né? De repente, recuar um pouquinho mais o Denner, assim. Pode ter isso também, né? É. Porque ele pode mudar essas variações, pequenas variações. Agora, mudar bruscamente não rola. Não. É isso mesmo, senhor. Gente, lembrando para vocês que eu vou estar em Fortaleza, tá certo? Quero agradecer imensamente a Esporte da Sorte, meu amor, ao Centro de Odontologia. A Esporte da Sorte pagou a passagem. E o Centro de Odontologia pagou a minha estadia lá, quero agradecer imensamente, tá certo? O Esporte da Sorte, né, que pagou a maior parte, não vou mentir. E a estadia, quem pagou foi Centro de Odontologia. Vamos embora. E para finalizar, o Instagram da gente vai estar lá muito massa. Acompanhando, começando de 7 horas da manhã, e parece, vou perguntar aqui, parece que tem vaga no avião, viu? Eita. Quem quiser ainda, não, foi perguntado aqui no grupo, se tem vaga no avião ainda. A minha tá paga desde 3 horas da tarde, graças a Esporte da Sorte, meu amor. Entendeu? Vamos embora. Informação, ida às 8, chegada no aeroporto às 7, faz o check-in, né? Vou confirmar aqui, ó. Opa, aparece 24 no grupo, ok. Vai confirmar lá. Eu acho que tem, vamos embora levar. Luan, tu vai sair cedo amanhã, é? Com certeza, meu filho. Amanhã tu sai de casa de 6h30, malvadinho. 6h30 da latinha, diretamente para o aeroporto. Eu nem sei como é que eu vou, doido. Se minha mulher vai me deixar, mais nada. Filha, tu vai sair de que horas? Pega um Uber. Vou ter que pegar um Uber mesmo, né? Pega um Uberzinho. Tá certo? Ontem vi a parcial, 55 mil ingressos vendidos. Vai com a tropa? Que tropa é essa? Sei lá quem é a tropa? Não sei, não. Tu é doido, é? Depois a tropa aí tá com cheio de coisa aí. Cadê o monte no avião? Tá lá na PF preso. Deus me livre. 1-1, repetiu o placar. Aí, vamos ser tetra e não adianta secar. Meu Deus, Eric. Tua confiança tá 100%, né, Eric? A minha tá 5%. Mas eu vou viajar. Tendo 5%, vale a pena. Mano, tu vai fazer cobertura lá no aeroporto. Vi que, que a torcida do Esporte vai em peso para o aeroporto. Vai sim. Eles já foram hoje, não? Eles vão hoje para Maceió. Para Fortaleza. Acho que vão amanhã. Vão amanhã, né? Acho que amanhã eles se apresentam de 8 horas no CT e depois viajam para Fortaleza. Se não estou enganado. A tropa é Roberta e as filhas. Ah, entendi agora. Que monte. Roberta não foi convidada para ir, não. A tropa é Roberta e as filhas, não. É pau, velho. Infelizmente, é. Só de filha, você sabe quanto? 7.500 com mais 5. Eu tinha que vender o carro, pai. Pra ir todo mundo. 7.500 com só de 3 filhas. Mais 5 dá 12.500. Eu vou viver de quê? Entendeu? Um dia vai fazer isso. Libertadores, Roberta vai. Um dia vai fazer isso. Libertadores, Roberta vai. Vai, Roberta, vai, câmera. E ainda vai os comentaristas, pai, se Deus quiser. Monte o Castelão vai ser nosso, mais uma vez. Tem calma, macho. O jogo é jogado.
Bruno, gol do título. Esse gol foi o gol do título. Pra finalizar, Samara, o gol do título foi o do Bill? Acho que foi. Porque eu acho que vai ser 0-0 lá e a gente vence nos pênaltis. Acho que Bill fez aí o gol do título. Arcanjo? Mesma coisa. Foi o gol do título. 0-0. Maílson pega 3 pênaltis e a gente vai ser campeão, mano. Eu só quero que ele pegue um, pai. O Sport faça os 5. Só quero que ele pegue um só. Eu só quero um. O Sport faça 5. Palpite pro jogo. É. Palpite pro jogo. 0-0. O jogo é 1-1. O meu é 1-1. O meu é 1-1. 0-0, 5-4 nos pênaltis. 0-0, 5-4 nos pênaltis. Meu Deus do céu. Um. 0-0, 5-4 nos pênaltis. Aí o último vai lá, Maílson, o último. Será que eu vou tirar foto com todo mundo? Com os jogadores? Meu Deus do céu. Invade o campo, Mude. Tu é doido, eu vou preso, menina. Tu é doida, mulher. Tua filha, eu tenho 3 filhas pra dar de comer, Samara. Tu é doida, mulher. Eu vou ser preso em outro estado. Tu é doida. Depois que terminar, não dá em nada, não. Dá nada? Dá essa ideia não, Samara. Dá essa ideia não. Mas Deus me livre. Vamos embora. Gente, quero agradecer também a vocês pela audiência. É, Paulinho tá dizendo que vai ser 2-1. 3-0, Paulo Pinho, 3-0. Gol de Alanzinho no segundo tempo da Arlan. Mazinho dizendo que é 2-1. Malvadinho, 2-1, é tetra. É, Adriano, 1-0. Quem mais? Valeu, Adriano Santos, tamo junto. O risco que corre é o Paulo com Machado. Você é campeão, é isso mesmo. Vamos embora. Gente, quero agradecer. Coxinha da Boa, meu amor. Esporte da Sorte, meu amor. Paga até 1 milhão, ó. Tô até com o recibo aqui na mão. Passar lá na contabilidade, deixar lá o recibo. Vou até tirar o número aqui, né? Pra depois é que vai ter com minha passagem. Olha o recibo aí, ó. É verdade. E eu vou estar assim com o troféu amanhã, ó. Amanhã não, domingo. Segunda. No avião. Nem é domingo, nem é sábado, nem é domingo. Só segunda de madrugada no avião. Beleza? Isso mesmo. Gente, boa noite pra vocês. Vamos embora dormir, que amanhã é dia de branco pra mim. Tchau. Boa noite. Até a próxima. Até a próxima. Lembrando que domingo tem live e sábado no Instagram, viu? Monte Sport Show. Ali, pensando no vento decorando a canção que eu tô cantando. Quero que tu não esqueça que se grude na cabeça. Tô falando da coxinha gostosona e baratinha. Essa experiência.